Olá, olá! Você está vendo essa cartoon maravilhosa aqui que eu estou usando nesse exato momento? Então, foi o carinha aqui, mano, meu amigo chamado Ron Drawings que fez pra mim, mano. Então, passem lá no Twitter dele, mano, e no canal dele também, peçam lá uma cartoon. E ele é bem da hora, mó gente boa, então fiquem aí com os mods do modpack. E falou! Fala, Leões, Leões, beleza, Leão, pra mais um vídeo. Então, galera, esse vídeo aqui é um vídeo meu de novo, é um da série Pokémon Champions 2.0, mano. E também PokéSort, versus Pokémon, tudo que tem Pokémon atualizado. É esse modpack. Eu pus a versão do Pixelmon 5.0 a mais leve possível, porque tem duas. Tem uma que é 5.0 e tem uma que é 4.3.0, que é uma mais leve, mas adiciona a mesma coisa. Então, vou mostrar aqui alguns pokémons que tem aqui e tal. Alguns pokémon aqui que tem da hora. Tem o Greninja, mano. O Greninja é o pokémon mais modinho atualmente. O que mais foi explorado na série e tal. Aí também tem meu preferido, mano, que é o Chesgonaut. Porque a evolução do Chespin, esse aqui é o Delphox. É o menorzinho de todos. Esse aqui é o Medicham que eu peguei, que ali vai ter o bagulho de trader. Eu vou mostrar trocando e tal. Aí também tem aqui o Mewtwo. Grande Mewtwo, ó. Realmente, bem grande Mewtwo. Também tem o Rayquaza, mano. Aqui o tamanho do Rayquaza, velho. Ó, que top. Tals. Então, aqui tem o Trader. Aqui, ó. Que eu vou mostrar aqui, ó. Que ele procura um Medicham, que foi ele que eu peguei. Você clica em trocar, ó. Sim, ó. Tá vendo? Aí você ganha isso, ó. O Hunter tá evoluindo porque ele só evolui por troca pro Gengar. Assim, ó. Aí é bem da hora mesmo se você quiser um Gengar. Você achar um Trader desse no mundo, ele aparece aleatoriamente, tá ligado? Aí o Gengar também é um Pokémon muito forte, mano. Bem da hora mesmo. É um Pokémon que eu gosto. Ele é bem grandão, mano. Ó, que top. Ele tem Mega Evolução, mas não no jogo. Ainda não foi adicionada. Mas quando for adicionado vai ser muito top, velho. Tem o Rayquaza. Aí deixa eu pôr... Deixa eu mostrar aqui o Hunter. Olha aqui. Cadê? O Hunter não, é o Gengar. Cadê? Bugou um pouco. Pera aí. Deixa eu jogar de novo pra ver se aparece. Aqui, ó. O Gengar, mano. Ó. Texturinha muito bem feita, mano, do Pixelmon, mano, é muito louco mesmo. Então, galera, esse modpack do Pokémon Champions 2.0, o Michael ainda grava, tals, versus Pokémon do Inê e outras séries que tem Pokémon, a do Kazuya também, atualmente. É porque eu coloquei a dele, tudo é a versão da 1.10.2, que é a mais pesada. Mas eu quis fazer mais leve, então eu coloquei essa, porque é menos leve, é mais leve, dá menos lag e tal. E é a que eu uso também na minha série Leon Dex, mano, que vai voltar, então. Cartoon, velho. Não é que o meu canal vai ser de dupla, que eu vou gravar outro jogo agora, mano. Então, é porque é como se fosse duas faces minhas, que vai ser de Nazuma Eleven também, agora o canal. Se você gosta, mano, já fica aí preparado que já já sai no canal. Então, hello!